mais carregadas. No chão. Pequenos detalhes. Avance aliado a caminho. Guerreiro morto em ação. Avance R a caminho. Combatente inimigo. Battery drenada. Pacote de ajuda em espera. Vant aguardando ordens. Os sensores de virada estão captando o objetivo. LT do Vant em 50%. Hellstorm aliado a caminho. Vant aliado a caminho. Vant vindo. Recebido. Redirecionando. Seraph abatida. Vant aguardando ordens. Pacote de ajuda a caminho. Os sensores de virada estão captando o objetivo. Estamos na frente. Continuem assim. Estação. Baixa de infantaria. Rolling Thunder pronto para marcação. Seraph morta em ação. Vant aliado a caminho. O CDP se mostra forte. Acabamos com eles!